Oi, queridos, oi, queridas. Conforme eu prometi, estou aqui hoje para falar com vocês sobre o caldo verde, para dar para vocês a receita deliciosa dessa comida portuguesa. O caldo verde tem origem de Portugal, embora é muito consumido aqui no Brasil também, né? Pudera, né? Um país colonizado pelos portugueses tinha que comer comida portuguesa, né? Que vou falar com vocês a pratos deliciosos da cozinha portuguesa. E o caldo verde é um deles. E para aquecer o frio, minha gente, não há caldo melhor. O caldo verde que eu faço, há muitas receitas de caldo verde. Cada um faz de uma forma diferente. O caldo verde que eu faço, eu coloco inhame nele. Porque o inhame é um legume muito saboroso, muito nutritivo, mas muita gente torce o nariz para o inhame, não gosta do inhame. E como ele faz bem para a saúde, né? Ele ajuda na imunidade, dizem que ele depura o sangue, né? Então, eu já ouvi falar até que inhame é bom para quem tem zika vírus, dengue, né? Tem que tomar suco de inhame. Então, eu coloco inhame no caldo verde, porque ele passa assim, né, despercebido, e a gente acaba consumindo esse legume. Pois bem, então para o caldo verde você vai precisar de 1 quilo de batata, 1/2 quilo de inhame, 200 gramas de bacon, 200 gramas de linguiça calabresa, 200 gramas de paio. Gente, essa quantidade é para mais ou menos umas 4 pessoas. Se quiser para mais, para menos, então é só diminuir ou aumentar. Então é aquela história: você vai fritar o bacon, o paio e a calabresa, ou se quiser colocar outra linguiça também, pode colocar a gosto. Frita e elimina a gordura da fritura, para não dar dor de barriga, tá, gente? Porque gordura dá uma dor de barriga danada. Pois bem, fritou, eliminou a gordura. Ali junto com aquela carne, com as linguiças, você vai amassar o alho com sal e coloca ali para dourar. Dá uma douradinha, mas não queimar não, tá? Senão o caldo vai ficar amargão. Aí você coloca a água, coloca mais ou menos 1,5 litro de água, né? Ou 2 litros de água por aí. E você coloca a batata e o inhame para cozinhar. Deixa cozinhar bem cozidinho. Tem gente que cozinha separado e bate no liquidificador, mas eu acho que não precisa não. Você pode amassando ele, entendeu? Com um garfo ou rodando com aquele rodador de feijão. Mas se você quiser cozinhar o inhame e a batata separados e depois bater no liquidificador, também pode. Fica uma delícia. Aí não precisa ter trabalho ali de ficar rodando e amassando o inhame e a batata, né, gente? Cozinhou ali, botou as carnes que já tá fritinha, botou ali o caldo do inhame e da batata. Você vai colocar o tempero a gosto ali. Pode colocar uma cebola ralada ou bata a cebola junto com a batata e o inhame, para não ficar pedacinhos de cebola, porque tem gente que não gosta. Então, fez ali, botou ferver, você coloca a couve, 5 folhas de couve, tá, gente? Mas corta bem fininho, não corta aquele tolete grosso, não, né? Corta aquela couve fininha, cabelinho de anjo. Quando o caldo estiver pronto, você joga aquela couve e diz, né? Você pode colocar até com o fogo desligado. Você pode colocar também no caldo, que fica bom, a noz moscada, porque dá um sabor assim bem diferente, né? Bem saboroso a noz moscada, mas nem muito não, uma pitadinha, uma colherinha de café, tá? Nesse caldo verde. Tá vendo como que é prático? Aí você pode colocar tempero, né? A gosto, pimenta, né? Que você gostar, você pode colocar. Eu não coloco não, porque a pessoa às vezes não gosta de pimenta, né? Eu gosto de pimenta, mas não é porque eu gosto que eu vou colocar, né? É melhor a pessoa colocar pimenta no seu prato. Queridos, queridas, você já inscreveu no canal? Inscreva aí, ajuda a tia pra gente crescer no canal. Dê o seu like se você gostou da receita, compartilhe. E
E faça a receita e deixe aqui nos comentários se você fez, se você gostou. Eu vou contar uma coisa para vocês. Uma vez eu fiz um caldo verde aqui, chamei uma amiga com o um namorado para vir comer o caldo verde. E deixei a pimenta na mesa. E ele falou assim: "Ah, essa pimenta é fraca." Eu falei: "Ó, põe só uma gotinha que ela é muito forte." Ele colocou uma colher de pimenta. Depois ele arregalava o olho de uma forma. Começou uma suadeira num frio, gente, de bater queixo, o homem tava suando. Aí a namorada foi experimentar o caldo verde dele, mas tava com a pimenta pura, teve que jogar fora. Então, muito cuidado com pimenta, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.